Acabei de logar aqui no Zero Exceker. E cara, olha isso daqui, mano. Isso aqui não tem 9 grade não. É só nesse servidor aqui. Tem um complexo aqui de... Tem vários prédios aqui, mano. Doideira é essa? Eu falei, caramba, será que eu tô chegando na cidade de Exceker? Vai tentar uma passarela ali em cima, ali, ó. Acabei de logar, tô sem nada. Tem que farmar um loot. Diferente, cara. Gostei da proposta aqui do mod. Que geralmente no mod normal, né, digamos assim, não tem esses prédios aqui. Não, rolou bala lá atrás. Até assustei agora. É, eu tô do lado da cidade principal. A cidade principal tá na direita ali. Ah, tem um cara tomando água ali, ó. Será que ele me viu? Ele me viu. Ele puxou a arma, cara. Vamos ver. É bem provável que ele vai me matar. Eu não achei uma arma ainda. Olha o cara lutando maluco ali, ó. Ó, nesse momento eu não tenho uma arma, velho. Olha lá. Farmou o cara. Será que é pra ela pegar o loot, será? Ele jogou uma arma ali, velho. Go ahead. Nice. One player? Dead one player? Yeah, it's just the one guy. Okay. Yeah, just the one guy. My English is bad, okay, man? Speaking Spanish. It's all good. I'm going to meet a buddy, but help yourself, man. Help yourself to the loot. Enjoy. Okay. Thank you, sir. Thank you. Good luck. Ele deu loot pra mim aqui. Ele jogou a mozinha, só que a mozinha foi pra onde? Onde esse cara morreu? Vixe, nem sei onde ele morreu. Aqui, ó. Ele vai me matar aqui, vê? Show de bola. Pegamos um loot, tinha um cara ali. Tem um cara bem ali, ó. Acertei. Tem que finalizar no cutelo. Já era. Ah, é pegar a 12 dele. Eu vi muito zumbi agora.
Prendi os zumbis aqui, beleza. Só que tem um porém, mano. Tem aqueles dois caras agora que me ajudaram, né, mano? Eles estão em dois. Vai dar ruim agora. Eu não sei se eu matei o amigo dele. A gente vai descobrir agora. Tem que ir lá no corpo, mano. Ele tava de mozinho. Meteu o pé daqui, senão eu que vou acabar morrendo agora. Me deu um loot, matei um cara. Eu queria muito andar ali em cima, velho. O que não vai rolar? Tem um player ali, mano. Ó, atira na minha esquerda. Tiro de sniper agora, não é de repeater. E agora foi. Foi bem aqui na frente, ó. Um cara ali. Errei. E agora? Ah lá, tem mais um, mano. Ah não, não. Eles vão tretar, eu acho. É treta. Ó, dois caras. Eita lasqueira, mano. Três caras, velho. Um foi de ralo. Ó, eles não sabem que eu tô aqui ainda, ó. O outro também já era. Caraca, velho. Eu atirando aqui em cima ainda. Tem mais um agora, mano. Um de bolsa vermelha. Mochila vermelha. Laranja, não sei. Ali, ó. Já era também. Eu acho que eu matei os três, mano. Ó, tem mais um, tem mais um. Já era. Mano, era quatro então, mano? Ou um desmaiou? Eu acho que um desmaiou, velho. Vamos fazer a limpa aqui agora. Eu acho que eram, três. Um desmaiou e levantou, mano. Certeza. E eles mataram um cara que eu atirei também. Vou fazer a limpa aqui agora, vou tirar todo o loot daqui. Para os caras não voltar e pegar o loot. Ó, tem um aqui. De mozinho. Tô com medo de ter mais gente aqui, ó. A outra aqui, ó. Pode ter mais gente, mano. Eu atirei muito aqui de savana. Então alguém pode vir aqui agora nos tiros. Eu tenho que fazer isso muito rápido. Só que eu perdi os corpos, cara. Tem outro bem aqui na frente que eu matei aquela hora. De mochilão. Aqui. Essa serra aí fora também. Não, pode vir cara por ali, ó. Falta só um corpo agora, mano. Que esse corpo ele caiu no aberto, que eu lembro. Tem muito loot esses caras, velho. Ó, o colete já era. Eu ia pegar o colete, mas já era o colete. Caraca, trombei com três caras já logo de começo, mano. Logo com um clã, velho. Deixa eu tentar achar o terceiro corpo agora, o que falta. Ó, tá bem aqui o corpo, ó. Achei. Já era. Já era os três, mano.
Caraca, velho. Acabei de logar. Ah lá, outro tiro já. Mano, é uma treta atrás da outra aqui, praticamente, mano. Bom, acabei de sair daquela ali e agora eu vou pra esse aqui. Tiro de BK agora. É bem aqui. Aqui tinha uma vila de... uma vila de caçador aqui na frente. Se eu me lembro bem. Ó, tá na minha frente, mano. É no meio do mato. Eles estão tretando bem aqui na minha frente. Eu vou tentar ir na cautela aqui. Por mais que seja tiro de repeater, se eu tomar um tiro eu vou morrer. Tô sem colete. Cara, tô vendo é nada aqui, velho. Aqui, ah, do meu lado. Meu Deus. Olha lá os caras tretando. Olha lá, matou o maluco ali. Foi de base também esse. Caraca, mano. Uma treta atrás da outra, velho. Em Sanker. E agora, vou lutear ou não? Vou. Precisava de munição de 308. Eu tô com muita coisa aqui já na real, viu, mano? Tô só procurando comida agora e 308 in. Que tá faltando. Nossa, cara, tem muita coisa, mano. Muita coisa. Eu tô com medo de deitar e tomar o famoso tiro, né, mano? Quando você para, você toma o tiro. Vai, pega aqui. Pega esse loot aqui também. Pega essas armas fora. Mano, eu tô saindo com uma bolsa cheia de loot, cara. Uma mochila. Tá cheio do loot aqui, mano. Muita munição, muita comida, muita coisa. Nossa, deu muito bom, mano, matar esse cara. Vou achar um local aqui só pra organizar o loot agora. Já tô bem safe, mano. Pelo jeito era só os dois aqui que estavam tretando, não tinha mais ninguém. Dá um ligue na mochila, cheio das munição. Olha isso, cara, quanta coisa.